nós, cada um de nós, cada participante, cada pessoa tocada por este movimento, gostava muito que saísse daqui com uma missão pessoal. E aquela que eu coloco a mim, e gostava que todos saíssem daqui com a mesma ideia, é: o que é que eu vou fazer amanhã para dar sequência ao movimento Beyond? Eu, pessoalmente, se todos nós saímos daqui com esse mindset, penso que o Beyond deixará um legado muitíssimo importante para o nosso país. O que tivemos hoje aqui a fazer foi tentar perceber quais são as megatrends e os principais desafios do setor da saúde e tentar cruzar isso com a revolução digital e tecnológica que existe. Chamámos pessoas que nos ajudaram a pensar os desafios éticos, os desafios sociais, os desafios económicos, os desafios legais e tentar envolver vários tipos de stakeholders e identidades na discussão para um problema que é latente na sociedade, que é o tema do envelhecimento ativo. Este tipo de encontro, da sua relevância, vem exatamente no podermos, em conjunto, pensarmos em conjunto esta problemática que se apresenta hoje à administração pública, que tem a ver com tudo o que tem a ver com a transformação digital e implementação de novos sistemas de informação, de novos processos e o de repensar do modelo de desenvolvimento da própria administração pública. Seguramente que não sabemos o que vai ser a nossa indústria daqui a 5 ou 10 anos, mas todos temos a certeza que será muito diferente e por isso mesmo é importante, como hoje, ouvirmos múltiplas experiências de múltiplos players da indústria que nos farão seguramente pensar e refletir por onde vamos e que novas oportunidades temos pela frente. Penso que esta iniciativa da Ernst & Young é particularmente louvável, porque se trata de um projeto, um programa, já com algum tempo, é a segunda versão, a segunda edição, em que é possível equacionar o futuro, em certa medida antecipar um pouco o futuro.